Fala aí, meus amigos, galera do canal Coisas de Eletricista, tudo bem com vocês, pessoal? Nós vamos iniciar um novo quadro aqui no canal sobre manutenção na interfonia, onde eu vou passar para vocês diversas manutenções sobre os problemas que surgem na interfonia, quer seja ela simples, de um ponto como temos aqui, coletiva, vai te dar base para você estar resolvendo aí os problemas que surgem na interfonia. Como todos sabem, surgem vários problemas, tais como interfonia que para de funcionar, falha de comunicação, fechadura elétrica que para de funcionar, vários outros, onde eu vou ensinar vocês a identificar e dicas de como resolver. E nesse primeiro vídeo, o problema, interfone parou de funcionar. Eu vou ensinar vocês como identificar e resolver esse problema. Mas antes da gente iniciar, eu vou contar com o apoio de vocês, ajudar a bater uma meta nesse vídeo aí de 700 likes, no mínimo, 700 gostei, 700 curtidas. Bem, confere aqui embaixo se você já é inscrito no canal, se você já faz parte desse canal. Agora vamos lá, bora pro vídeo. Primeiramente, pessoal, quer seja interfonia simples, coletiva, vídeo porteiro, ela em perfeito estado de funcionamento, ao você pressionar aqui o botão de chamada do equipamento, do interfone, pressionou aqui, ó, você escuta o barulho do som de chamada, tanto aqui na unidade externa, que é o painel de rua, quanto aqui também nos monofones, nas unidades internas. Você escuta o som de chamada, ó, aqui e aqui dentro, nas unidades internas. São sinais sonoros da comunicação. Acontece também no painel de rua, porque para a pessoa que está tocando aqui, ó, saber que a chamada foi efetuada. Quando uma interfonia para de funcionar, ela não dá sinal de vida nenhum, tá? Você pode vir aqui fazer o teste. Primeiro passo que você vai dar, faça esse teste. Chega aqui no botão do interfone, no botão de chamada, e pressione ele, como eu estou fazendo aqui, ó. Não vai dar sinal de vida. Não vai emitir sinal sonoro nenhum. Ao pressionou ali, não deu nem sinal de vida na interfonia. Na maioria dos casos, é problema na parte da alimentação elétrica para essa interfonia. Pode ter rompido algum cabo de alimentação aqui nos bornes. Disjuntor desarmado, disjuntor do circuito elétrico de alimentação desse interfone pode estar desarmado. Rompimento dos cabos de alimentação elétrica no percurso até chegar no interfone. E também até um problema mesmo no próprio equipamento. Pode ter queimado. Primeiro passo diante dessa manutenção, você deve ter acesso aos bornes que corresponde à alimentação elétrica dessa interfonia. Que no caso do interfone, eu vou remover essa tampa frontal. E aqui eu tenho acesso aos bornes de ligação. Antes de mais nada, eu quero agradecer a empresa AGL Soluções em Segurança Eletrônica, que forneceu esse equipamento aqui para o canal. A gente está gravando esses vídeos para vocês. Aqui estão os bornes de ligação. E aqui, exatamente nesse borne laranjado, corresponde aos bornes de alimentação elétrica. Aqui é onde chega a alimentação, energia elétrica para alimentar, energizar aqui a interfonia. Então nós vamos conferir nesse borne se apresenta tensão aqui chegando para alimentar a interfonia. Visivelmente também, você já observa se não tem nenhum cabo solto nesse borne, pois muito acontece aí desse algum cabo aqui ter soltado ou quebrado. Agora nós vamos fazer a medição para ver se está apresentando tensão nesses bornes de alimentação. Com o auxílio aí de um alicate amperímetro ou de um multímetro, nós vamos colocar aqui na escala de tensão alternada. Agora aqui com as pontas de prova, ó, vou colocar uma delas em um dos bornes e a outra, ó, no segundo borne. Dessa forma aqui, pessoal. Se não apresentar tensão, vai ficar dessa forma, zerado. Tá vendo? Agora aqui eu vou ligar o disjuntor da interfonia, vou energizar ela. Tá disparando porque aqui está aberto. Mas aqui, ó, eu vou colocar aqui nos bornes de alimentação, ó. Olha lá, apresentou tensão de 122 volts. Se tivesse chegando tensão aqui na interfonia, apresentaria tensão como vocês viram.
mas no caso aqui, quando para de funcionar, possa não apresentar essa tensão. Como vocês podem ver aqui, eu tenho um disjuntor para esse circuito de interfonia, ele está desarmado. Pode ter alguém ali, pode ter desarmado esse disjuntor, ou aconteceu um curto circuito até mesmo no trajeto dele para a interfonia. Muito comum também, o circuito que alimentou a interfonia está fazendo parte de um outro circuito, por exemplo, de tomada. E esse circuito lá ocorreu um problema e desarmou o disjuntor dele. Dê uma olhada lá no quadro de distribuição. Você vai conferir como foi feita a alimentação dessa interfonia. Vê lá de onde vem esses cabos que alimentam essa interfonia. Aqui no caso, aqui vem diretamente do quadro de distribuição, mas pode estar vindo aí de um outro circuito. Identifique lá como que está essa conexão, como que foi feita, se não tem cabo solto. Uma outra dica, após feito isso, você vai conferir se esses cabos estão inteiros, se não tem nenhum cabo rompido aqui dentro dessa estrutura, dessa tubulação, no trajeto aqui de chegar na interfonia. Você vai fazer da seguinte forma, após você descobrir ali de onde que foi tirada a alimentação para essa interfonia, desfaça lá essa emenda, essa conexão. Desfiz aqui, ó. Retirei os dois condutores de alimentação elétrica da interfonia. Condutor de fase, condutor de neutro. Agora aqui eu posso fazer um teste de continuidade nesses condutores. Da seguinte forma, eu vou unir a ponta desses condutores. Cobre com cobre aqui, ó. Unidas, cobre com cobre. Com o auxílio aí do alicate amperímetro ou de um multímetro, nós vamos colocar na escala de continuidade. A escala de continuidade, ela emite sinal sonoro. Se detectar a continuidade, pontas unidas lá na primeira extremidade, e aqui no interfone, ó, eu vou colocar uma ponta de prova no borne de alimentação da interfonia e a outra ponta de prova no outro borne. Como vocês podem ouvir, ó, deu continuidade. Se der continuidade, vai ficar apitando como vocês estão ouvindo aí. Indica que os cabos estão inteiros, os cabos não estão rompidos na estrutura, no trajeto aí, no percurso. Agora, se você fizer esse teste aqui, ó, e não detectar a continuidade, significa que você já identificou ali a causa. Tem algum condutor aqui dentro rompido. Você vai ter que descobrir aqui nesse trajeto aonde o rompimento desse condutor. Agora, pessoal, para saber se a interfonia está queimada, que o problema está no interfone, ao você chegar na interfonia e fazer o teste aqui para verificar a tensão, se apresenta a tensão aqui alimentando essa interfonia, você vai identificar essa tensão. Vai chegar aqui tensão normalmente, porém que a interfonia não está funcionando. Por mais que você aperte aqui, ela não vai dar sinal de vida. Ou seja, tem tensão alimentando, tem energia elétrica chegando, porém, que a interfonia não funciona. Não tem sinal de vida mesmo sendo energizada. Isso indica que o interfone está queimado, deu algum problema na placa dele aqui. Na maioria dos casos, o cliente vai te informar, foi depois de uma chuva, foi de uma tempestade, depois que choveu, pode ter caído algum raio ali em volta e ter queimado ali a interfonia. Algumas interfonias até têm um fusível. Visivelmente, ao você abrir a tampa ali para identificar os bornes de ligação, você vai ver esse fusível. Mas, como essa aqui, o fusível pode estar na parte interna dela. Diante desse caso, você pode oferecer para o cliente seu, para ele levar uma assistência técnica autorizada da empresa ou fazer a substituição do aparelho. Bom, pessoal, passei para vocês aí uma verdadeira aula. Dicas essas, ensinamentos esses que você só encontra aqui no nosso canal. Então faça parte desse canal, clique em se inscrever, deixe seu like, curte esse vídeo aí, compartilhe ele com seus amigos, nossas redes sociais. Nos próximos vídeos nós vamos continuar explorando os diversos problemas que aparecem na interfonia. Tamo junto aí, pessoal, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!